headphones for better sound quality. Go! Safada, esse é o momento da mulher picoriçada. O R7 que vai te chamar e você vem rebolando safada. O GW que vai te chamar e você vem rebolando safada. Taca, tcheca, tcheca, taca, taca, tcheca, tcheca. Oi, taca, tcheca, tcheca, taca, taca, você tá na pica na...